O uso de nanotecnologia em embalagens pode fornecer informações diretas sobre a qualidade do produto por intermédio de embalagens inteligentes, que com a mudança de coloração, você pode perceber a maturação de frutas e legumes. Além disso, o uso de nanotecnologia pode também ser empregado em embalagens ativas, em que nanopartículas podem ser usadas como propriedade de barreira ou bactericidas para prolongar o período de consumo dos alimentos. Dessa maneira, verifica-se que embalagens com nanotecnologia, elas podem minimizar o desperdício de alimentos, bem como garantir ao consumidor a qualidade do produto que está sendo adquirido.